Não, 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 mesma coisa que você está com vocês, né? Eu imagino a roupa dele, você quem aguentando com vocês, talvez, criança. Ah, criança nunca ficou namorada, né? Ou adulto mal namorado, quer dizer, o que é? São situações difíceis que a rotina de vocês mesmo, como trabalhadores. Deixa eu tirar uma foto de onde você está na mesa aqui. Vou apertar aqui em cima e apertar para sair de novo. Acho que essa é a única coisa difícil pra gente, entendeu? Essa parte não pode dar. Mas gente, é uma pergunta que a gente não para pra pensar nisso. Beleza. Valeu, gente. A minha é uma pergunta séria. O setor de carreal do senhor aí, virou a maior bafafá, demite de volta. Ah, na verdade, não aconteceu nada, né? A gente não conhece os fatos.